Seguindo no Rio de Janeiro, hoje vamos abordar outro tema que envolve os turistas que irão vir ao Rio durante a Copa do Mundo. Hotéis. Estivemos em 3 deles. Um mais luxuoso, com mais características de receber os turistas. Outro, também muito refinado, que dá a opção ao turista gastar menos. E outro, mais barato e acessível, que por mais que você não acredite que terá a procura dos estrangeiros, também deve lotar com tanta demanda de turistas para ficarem no Rio de Janeiro durante o evento. Conversamos com os responsáveis de cada hotel, que nos respondeu como foi a procura dos visitantes durante a Copa das Confederações. Lotado. Ficou lotado tudo. E a gente já temos reservas para a Copa do Mundo. E ainda não chegou o ano próximo, mas ficou lotado. Eu esperava um pouco mais, né? Esperava mais. É, mas só ficou nessa parte de 70%. A procura não foi tanta, não. Houve uma expectativa de que haveria uma procura bem maior, do que, com maior antecedência do que realmente aconteceu. Mas posso te afirmar que hoje o hotel está lotado. Então a demanda houve sim, mas em último momento. Não foi uma demanda com antecedência que nós esperávamos. Cada hotel trouxe as suas características e pontos fortes para abrigar o turista. Aqui tem o luxo que é diferente. O luxo que tem aqui é o luxo pessoal. A pessoa que fica aqui chega com vontade de conhecer mais pessoas, de falar, de fazer uma turma para sair, para compartilhar coisas, para tirar fotos, para compartilhar caipirinhas. Hoje oferece café da manhã, Wi-Fi, net, tá? Todos os apartamentos têm cama box, banheiro já é blindex. Tá? A tendência é melhorar. Tá? A gente está tentando pôr todos os apartamentos também ter frigobar. Nós temos a facilidade da localização, depois temos uma vista de todos os apartamentos, temos uma piscina na cobertura, ou seja, toda a estrutura do hotel já é um diferencial em geral para o cliente. Perguntamos qual foi o preço cobrado durante a Copa das Confederações, tendo como base um quarto para casal. E os preços rondam, acho que entre R$70 e R$100 pela noite. 2,66. Mas seria alguma coisa a partir de R$650, mais as taxas, evidente. Como percebemos no evento teste, a hospedagem não foi problema para os turistas. Mas na Copa do Mundo será mais difícil encontrar um bom lugar para ficar e com um preço acessível. Na verdade, que como está virando tudo aqui no Brasil agora, eu acho que o preço pode incrementar ou pode descer, ninguém sabe. A tendência, estamos esperando a Embratur em janeiro, né? Que geralmente nossos aumentos de... Os aumentos do hoteleiro em si é a partir de janeiro. Eu posso te dizer que a demanda para a Copa do Mundo é diferente da demanda para a Copa das Confederações e necessariamente o preço também vai variar de acordo com essa demanda e com essa procura. Isso é uma consequência de mercado. Eu posso dizer que felizmente a gente está com o hotel todo comprometido, nós já estamos fechados para a Copa do Mundo. Mas...